Bom dia, boa tarde, boa noite. O Joga no Google já está no ar, o seu programa sobre internet, tecnologia, aqui no canal da gente. Hoje nós vamos falar de um assunto muito interessante, sobre o comportamento dos jovens. E para falar sobre isso, eu recebo o Ricardo Bocup, que é da agência B2, que fez uma pesquisa sensacional sobre esse tema. Oi, Ricardo, tá por aí? Estou por aqui sim, Bruno. Tudo bem? Tudo bom dia, bem. Boa tarde, boa noite para vocês também. Melhor recebendo você aqui com a gente. E, Ricardo, que legal essa pesquisa, hein? Pois é, a gente está realizando essa pesquisa, na verdade, pelo quarto ano. Esse ano de 2015, o foco foi entender o consumo do jovem, justamente, enfim, acho que é uma pauta extremamente importante para marcas, para profissionais que atuam com produtos ou serviços, entendendo que é um público extremamente consciente nessa questão do momento justamente de compra, e a gente foi buscar responder perguntas que estavam no nosso, enfim, consciente, e foi isso que a gente apresentou aí nesse estudo. E tem N fatores que acabam provocando mudanças no comportamento desse jovem, não tem, Ricardo? Tem sim, com certeza. Acho que principalmente nessa mudança de alguns anos para cá, na questão tanto de globalização quanto da tecnologia da informação, fez com que seja a busca para informações de preço ou de questão mesmo de qualidade de um produto ou de um serviço, crítica e sugestões de outras pessoas que são consumidores da marca também, fazem com que hoje a experiência de compra seja muito diferente do que era no passado, e é um desafio maior para os profissionais e justamente para as empresas nos dias de hoje, né? E acaba que a gente teve também uma inversão e a mudança nos influenciadores desse processo de compra, não tivemos? Sim, bastante. Na verdade, tem uma outra pesquisa até interessante que é da ONU, que chama Is the Future Yours, né? Enfim, que passa um pouco justamente a relevância do público jovem na influência em relação a compras dentro dos seus lares. Enfim, então antes se pensava que de fato, quer dizer, um jovem com seus 20 e poucos anos influenciava dentro de casa, principalmente numa questão de tecnologia, né, falando para seja o pai procurando a mãe, o tio, a avó, pô, que telefone que eu compro, qual que é o carro que é legal, enfim, informações de produtos mais de tecnologia mesmo e de informática, mas isso, na verdade, extrapolou para outros setores. Então, coisas até desde uma pasta de dente a desodorante, quer dizer, o jovem se influencia muito quem muitas vezes tem o dinheiro, quer dizer, que vai ao supermercado comprar para ele, seja o pai ou a mãe, mas ele também tem uma renda considerável que não pode ser deixada de lado nesse momento justamente que a gente passa, e é importante entender ele como consumidor também. Qual foi a amostra dessa pesquisa, Ricardo? A gente falou com 4 mil universitários, na verdade a B2 tem uma plataforma que conversa com 4 milhões de universitários no Brasil. A gente tem um foco em conversar com um público de 17 a 29 anos, Brasil afora, como eu mencionei, e a gente conversou com dois grupos de 2 mil pessoas com questionários distintos. Então a gente dividiu 2 mil pessoas Brasil e depois outras 2 mil para confrontar e inclusive complementar esse estudo. E o que a gente fez foi fazer uma distribuição de acordo como o universitário é distribuído no Brasil mesmo. Então a gente focou principalmente a grande quantidade de respostas no Sudeste, onde concentra quase 48% do universitário, e no restante, tanto Centro-Oeste, Sul, Norte e Nordeste, a gente distribuiu na proporção igual para ter um retorno mais real mesmo do que acontece no Brasil nessa questão do consumo do jovem. Sobre a renda, o que vocês descobriram? Então, uma coisa que foi interessante ver sobre renda é que assim, um pilar que a gente imaginava, mas não era tão forte, quando a gente perguntou qual é a tua principal fonte de renda, e não é a principal, não quer dizer em valor monetário, mas assim, qual que é a renda que a grande maioria do jovem tem, a primeira delas é uma ajuda financeira da família, seja através de mesado ou algum tipo outro de receita mesmo, de suporte, de novo, dos pais ou dos avós, enfim, de um tio, enfim, de alguém da família, responde 34%, dessas 4 mil pessoas, ou seja, que representam de fato o Brasil. Depois a gente vem em segundo lugar com receita que seja uma renda de fato de estágio, depois com trabalho remunerado, enfim, carteira assinada ou até para empreendedores, e por fim profissionais liberais que no caso trabalho autônomo e que responde mais ou menos com 9%. Então, uma coisa interessante também de ver nessa questão de renda é que de jovens que recebem seja dinheiro de estágio, seja uma remuneração por serem já profissionais com carteira assinada,
um terço dessa base, de todos os jovens, recebe ainda um suporte familiar, e desse um terço, a gente tem outros 30%, então 30% desse grupo que recebe mesada tem entre 26 e 29 anos de idade. Então a gente vê que, talvez, né, a suposição que a gente teve é que, de fato, essa geração que jovem hoje é uma geração que está num Brasil muito melhor, apesar de crise, política, econômica que a gente está vivendo hoje, ele está num Brasil muito melhor do que foi a geração dos pais ou mesmo dos avós, que querem que eles não passem pelas mesmas, enfim, dificuldades. Então o suporte familiar ainda segue por uma idade já mais avançada, se for pensar que a pessoa está com quase 30 anos ainda dando esse recebendo ainda uma ajuda. Entendi. Isso, e a questão de gastos, né? O que eles gastam com essa renda que eles têm? Então, o que a gente viu ali como gasto e que foi interessante perceber é que, assim, tem uma questão de mudança de geração, de que o jovem hoje ele tem uma necessidade, sim, de uma independência, mas muito mais uma independência financeira para poder fazer as coisas que ele gosta do que, de fato, uma independência do tipo, estou morando sozinho, preciso pagar minhas contas e quero ser 100% independente. Que já mostra um pouco o retrato da última geração que passou. Então, hoje, ele tem saído de casa mais tarde. A gente viu que, no nosso estudo, quase 68% do jovem brasileiro, ele tá nessa faixa, né, ele ainda mora com os pais. Então, são poucos que saem, e os que saem vão morar com os amigos. Então, o que acontece é que ele acaba tendo uma renda, seja, de novo, através de ajuda familiar, ou de mesada, enfim, do próprio dinheiro de trabalho, ou, enfim, de trabalho informal, que ele usa praticamente para lazer. Então, a renda que antes se achava que não era tão relevante, mesmo para um jovem de 17, 18, 19 anos, ele tem, numa média brasileira, a grande maioria, mais de R$500 para gastar por mês em lazer, seja numa, sei lá, numa roupa, num show, num clube, enfim, numa balada, no que seja. Foi isso que eu vi. Eu achei interessante que 35% da renda dele, ele gasta em shopping, né? Sim. Então, essa questão do lazer, alimentação, está muito associada a isso, né? Porque é praticamente um terço da renda dele fica em shopping. Sim. A gente viu, na verdade, que o principal lugar, assim, a gente fala, onde você gasta teu dinheiro, assim, onde você gosta de ir, o primeiro lugar, de fato, o centro mesmo de gasto é o shopping center. E aí a gente tem algumas leituras. Primeiro que, assim, o shopping center é visto como um lugar de lazer. Então, ele associa mesmo o shopping center como lazer, até porque ele pode ir lá, sei lá, vai no cinema, ou vai, sei lá, comer um negócio num fast food, depois não tinha planejado e acaba fazendo uma compra. Então, muitos dos jovens que a gente conversou foram ao shopping como para lazer, para encontrar com os amigos, e acabaram não tendo planejado, mas acabaram comprando. Então, acaba sendo o principal lugar, vamos dizer assim, de despesa, antes mesmo até do que promoções e liquidações, que também é um ponto importante, chama a atenção dele, e ele acaba, às vezes, fazendo um gasto por impulso quando ele vê uma promoção, uma liquidação. Então, é importante, talvez, até para profissionais que trabalham justamente com trade marketing, com essa questão de vendas, de estar entendendo essa questão de como promover e estimular mesmo essa compra num momento do ambiente de shopping. Muito legal. E 51% deles pagam em cartão, né? Que é o dinheiro de plástico está cada vez mais, né, sendo usado pelos jovens. É um dado, sim, bem relevante. Uma coisa que é legal de ver é que, na verdade, é de fato plástico, mas o cartão débito, né? O jovem hoje, ele não gosta de se endividar. Então, ele praticamente não usa, muito baixa a incidência de utilização de cartão de crédito. Então, ele de fato prefere, na verdade, até o ano passado, isso foi até uma mudança que houve do nosso estudo de 2014 para esse de 2015, porque de fato ele utilizava antes muito mais, isso em nível Brasil, o dinheiro, e depois a questão do cartão de débito, e depois vinha a questão de cartão de crédito. Mas ele preferiu e optou agora, na verdade, com essa, acho que talvez pela facilidade, pela segurança de utilizar primeiro o cartão de débito e depois o dinheiro. Isso já aconteceu no Sudeste e no Sul, e a gente vê que Centro-Oeste, Norte e Nordeste do Brasil deve ser tendência e logo mais mudar. Mas falando da questão do crédito, ele não, muito do que a gente conversou, ele falou,
como, de novo, colocando esse ponto, acho que tanto da globalização e da tecnologia da informação, como isso veio mudando muito nos últimos anos e a velocidade mesmo das coisas, uma velocidade, enfim, muito mais rápida do que era no passado, ele busca muito mais viver o presente, viver o hoje, que é onde ele, enfim, de fato tem um pouco mais de controle, consegue planejar, porque ele não sabe o que vai ser daqui um mês, daqui 6 meses, daqui um ano, seja do Brasil, seja do mundo, até da vida dele. Então é por isso que ele não gosta de tomar esse assumir esse compromisso aí num cartão de crédito, sem saber que de repente a ideia dele de uma compra que ele fez vai mudar daqui a pouco tempo. Então ele prefere administrar mesmo o dinheiro que ele tem agora, no mês. Lembrando que o nosso programa a gente grava pela internet, via Skype, então às vezes dá uma desconectada entre a imagem, o áudio, mas é super comum. Principalmente os jovens lidam muito bem com essa questão, né, Ricardo? Com certeza, é onde mais consome informação, tá aí, é na web. E sobre o perfil de compra, vocês classificaram em 4 perfis, né? Foi. A gente conversou, como a gente falou, tendo essa base de 4 mil universitários representando, que é uma base muito significativa para dar uma amostra mesmo do que é o Brasil, esse perfil de compra mesmo, de consumo do jovem. E a gente tentou, de alguma forma, entender se tinham perfis similares. Então, a gente criou essas frases para ver e justamente apresentou para eles, e cada um tinha que se colocar qual a frase que mais representava, o que mais ele se identificava. E aí a gente vê que a grande maioria, na verdade, se tem um perfil, na verdade, que gosta muito de negociar e tem, né, de fato, informação sobre o produto ou serviço que está comprando. Então, isso acho que, de uma forma geral, o jovem hoje ele é extremamente informado e ele vai lá mesmo, entra no Google, coloca, busca e vai entrando em site, enfim, para ter a questão sobre o que ele está comprando, opiniões e tudo mais, ou mesmo se ele não sabe do que se trata, para se informar. Então, acho que a grande maioria, quase 40% do jovem brasileiro hoje se entende como um consumidor bastante exigente e curioso nessa questão mesmo de compra. Depois a gente entra para quase 1/4, mais ou menos, do jovem brasileiro, que adora, na verdade, novidade. Acho que também é um outro perfil e que tange muito do que é o jovem hoje nessa questão de curiosidade de loja, das experiências de compras, enfim, que curte mesmo esse momento e gosta de fuçar, vai em vários lugares. 1/4 se identifica mais com esse perfil, mas de certa forma é uma característica essa questão mesmo de buscar o novo, de curtir, compartilhar se algo é, seu produto é legal ou não, com os amigos. E depois o terceiro perfil que a gente viu é quem curte, que na verdade representa 16%, né, da base, é quem de fato valoriza toda a experiência, então desde o atendimento, o impacto que ele teve antes, ou sei lá, se a loja tem algum tipo de cheiro específico, tem alguma coisa, enfim, legal como um brinde, um mimo, enfim, todo esse momento mesmo da experiência, que é algo que a gente também vê como tendência muito forte agora para esses próximos anos, que já vem acontecendo com experiência em geral, né? E por fim, que a gente tem uma base mais ou menos de 20% dos entrevistados, ou seja, 1/5 de todas as pessoas aí do jovem brasileiro, que entende quase como uma tarefa, assim, é quase como uma obrigação, não gosta de comprar e vai porque, enfim, é preciso, e só quando é preciso. E esse último perfil foi interessante perceber, porque quando você pega o Brasil, amostra brasileiros, não jovem, esse percentual é de 8%. E pegando o jovem, ele quase 2,5 vezes maior, na verdade vai para 20%. Óbvio que existe e sempre vai existir pessoas que não gostam de comprar, que acham chato, enfim, não tem esse drive, né, esse direcionamento. Mas a gente percebeu que tem uma parcela aí desse grupo que não está satisfeita com o que é oferecido hoje, de que a forma como a experiência, de novo, da compra é feita, e acha chato porque o cara talvez seja já muito mais digital, que é uma coisa rápida, que é, enfim, ter um atendimento melhor e tem muita marca e vendendo produto ou serviço, não de acordo com como o jovem quer comprar hoje, e de fato ele dita a tendência, né, de como vai ser. Então fica também uma reflexão aí. Ô Ricardo, quais são essas prioridades na hora de comprar, né? Vocês também identificaram isso, essas prioridades? Sim, a gente colocou aqui alguns pontos aí importantes aí de pontos prioritários que eles gostam de comprar, e os principais, óbvio que varia, na verdade, de cada região do Brasil, mas em linhas gerais, nível Brasil, o primeiro ponto que a gente viu e que não pode faltar de jeito nenhum é conectividade. Então, assim, a primeira compra, de fato, tem a ver com gasto, seja de Wi-Fi, seja de telefonia, seja com o operador, o telefone, enfim, essa questão mesmo de estar o tempo inteiro conectado. Isso fica é muito sem comer, mas não fica sem
sem internet. Mas eu vou te falar que tem isso mesmo. A gente estava, até num estudo do ano passado, a gente bateu papo com alguns jovens, enfim, num dos painéis, e teve uma das meninas que comentou, ela falou, já tive, sabe, tá apertada com grana, faltou, tô sem crédito para conexão de Wi-Fi. Ela falou, eu prefiro não comer, mas colocar crédito e voltar a estar conectada. Então, de fato, é prioridade número um. E é uma coisa importante, enfim, que a gente vê como para onde que a gente está caminhando, né? A pirâmide de Maslow vai ter que ser atualizada, não vai? Com certeza. Então, esse como primeiro pilar. Depois a gente tem um ponto, sem dúvida nenhuma, importante, que é de transporte. Então, a gente vê que o jovem hoje se preocupa muito com esse gasto de transporte, o que vai ser mais cômodo para ele. E quando a gente coloca como transporte, é todo tipo. Então, desde se ele tem carro, é o gasto com IPVA, é o gasto com gasolina, combustível, estacionamento, enfim, pedágio, que seja. Se ele utiliza transporte público, também todo esse gasto em relação a isso. Então, também é um outro ponto importante de, vamos assim, de consumo. Depois a gente entra com a questão de vestuário e tudo, acho que essa questão de moda para o jovem, de autoimagem, né? Autoimagem, né? Muito importante também. Então, que seja para você ser reconhecido dentro do teu grupo, então, enfim, como as pessoas te veem, então é um ponto, um pilar importante mesmo, aí falando mais de vestuário, mesmo moda, roupa, mesmo moda. Depois entra a questão de supermercado, e aí varia, e é interessante, porque supermercado entra para o jovem que mora com os pais, ele até vai no supermercado, mas ele vai para comprar coisas que ele gosta, assim, ele tem uma listinha de compra das coisas específicas dele, que ele, enfim, acaba investindo, e outras coisas, como eu falei, ele influencia muito dentro de casa e pede para a mãe, para o pai, para o tio, enfim, para alguém comprar, ou para aqueles que moram sozinhos, é um ponto também de gasto, de desembolso. E por fim, a questão de contas de moradia, aí entra, de novo, se você está morando sozinho, gás, água, luz e por aí vai. Então são esses principais pilares de vamos assim, de prioridade de compra, mas óbvio que varia. Tem estado, você pega, por exemplo, o Sudeste, tem um investimento maior na questão de gastos com restaurantes, com alimentação no geral. Então, fast food e tal, comida que eu gosto, depois vestuário, e aí varia de estado para de região para região, né, do Brasil. Mas os números realmente são surpreendentes, né? Dessas prioridades, assim, se você pegar hoje, pegar 10 anos... Com certeza, hein? Muita coisa se inverteu. Muito. E vem mudando, né? A gente vê, principalmente, é o que a gente identifica. É uma geração muito, muito antenada, muito conectada, quieta, cada vez mais conectada, enfim, sempre no smartphone, e dali vai para o mundo, e que é consumidora também. Acho que tinha muita marca que não tinha esse olhar para o jovem. Muitas vezes a gente até conversava, falava, putz, vamos começar a ter uma conversa, um diálogo, uma comunicação, mas quem de fato é comprador ou tem dinheiro para investir num produto, num serviço, é o jovem ali 25, 26 anos para frente. E não é, a gente vê que de fato com 17, 18 já tem uma renda, seja na questão de a gente estar num Brasil melhor, seja na questão dele sair de casa mais tarde, seja na questão das fontes de renda, enfim. Então, isso nível Brasil total, né? Claro que varia de lugar para lugar. Eu tô curioso para saber quais são as marcas preferidas pelos jovens. Claro, vamos lá falar. A gente, na verdade, fez um levantamento, assim, mesmo de top of mind. Qual que é? E a pergunta foi para esses 4 mil jovens que dão a representatividade que a gente precisa ter para entender o jovem brasileiro nessa faixa de 17 a 29 anos. Qual que era a marca preferida dele e qual que era a marca desse segmento preferida mais consumida dele? Então, uma coisa é a que eu mais gosto, que eu prefiro. Em geral, e né? A outra é, exatamente, a outra que eu mais consumo, né? Não necessariamente, às vezes, eu amo uma marca, mas é muito caro para mim, eu uso outra. Então, a gente quebrou em 13 segmentos. Então, a gente pegou aí desde alimentos, automóveis, na questão mesmo de montadoras, né? Eletrônicos, informática, bancos, cartão de crédito, bebida alcoólica, bebida não alcoólica, beleza e bem-estar, higiene e saúde, viagens, vestuário e operadoras. Então, uau! A gente quebrou 13 segmentos e para esses 13 a gente pergunta qual é a tua marca preferida e nesse segmento qual é a tua marca que você compra, né? O que você mais no consegue. Geral, assim... Que vocês deixarem aberto. Qual foi as 3 mais queridas? Então, assim, o que mais, assim, pegando, óbvio que varia de cada um dos segmentos, mas pegando como alimentos, assim, as mais desejadas são Nestlé, Sadia e McDonald's. Então teve, acho que são marcas que a gente pensa como importantes, tem muitas outras que entraram, mas são as 3 principais. Na questão de montadoras... Eu achei, eu achei interessante a Sadia estar nesse meio, né? Porque não é fast food, é uma marca que você compra
para ainda ter que fazer em casa. Como esse jovem às vezes não vai ao supermercado, eu assim fiquei um pouco surpreso com a Sadia aparecer nesse ranking, mas legal, né? É, às vezes eles também têm, eles têm alguns produtos, principalmente aquele Hot Pocket, que é um produto que atende muito o público jovem, né? Que é uma coisa prática, rápida, você põe ali no micro-ondas, enfim, então eles também talvez tenham um viés nisso. Pensando no público universitário, faz muito sentido realmente. Exatamente. Mas é uma marca bastante forte. Então, foi a Top of Mind, depois as marcas mais desejadas mesmo do... E se for pensar também na questão de consumo, na questão de alimentos é a mesma coisa. Nestlé, Sadia e McDonald's, foi na mesma ordem. Uhum. Na questão de automóvel, seguiu igual. A que eu mais gosto é a que eu mais consumo. Então, veio na ordem Volkswagen, Fiat e GM, Chevrolet. Então, são as três primeiras e também as três mais consumidas. Na hora que a gente entra para eletrônicos, e aqui teve uma inversão do estudo que a gente fez 2 anos atrás, nessa mesma pergunta para agora, que a gente tinha as preferidas, eram, então, e são Apple, Samsung e Sony, estão pensando mesmo em eletrônicos. Só que em consumidas vinha a Samsung em primeiro lugar, e agora a gente inverteu, acho que a Apple deve ter feito um bom trabalho, e hoje a Apple é a mais desejada e é também a mais consumida no público jovem nessa faixa etária, depois seguido de Samsung e por fim Sony. Seguiram as duas, as três marcas, na verdade, no mesmo, na mesma, entre desejadas e consumidas, preferidas, né? Na questão de informática, que aí é mais focado em computação, a gente teve Apple, Dell e Samsung, e aí inverteu um pouco, na verdade, o consumo. Então a Dell foi para segundo lugar na marca que é mais, primeiro lugar na que mais compra, depois veio Apple e depois Samsung. Falando de bancos, a gente teve também uma mudança. É, há dois anos atrás, o Itaú era o primeiro banco pensado no universitário, vinha Itaú, depois Santander e depois Bradesco, e a gente teve agora o Banco do Brasil, que passou e está em primeiro lugar como o banco mais admirado e o banco mais consumido do jovem no Brasil. Então entrou em primeiro lugar, né, na nossa pesquisa, passou Banco do Brasil, depois Itaú, depois Santander, e na mesma ordem, tanto como eu gostando como eu utilizando. De cartão de crédito, né, ou cartões em geral, débito, crédito, a gente colocou aqui, então, como a pergunta, né, que vem na tua cabeça, como a marca preferida. Então veio Visa, depois Mastercard, depois Itaucar, e a gente teve essa mesma ordem também em consumo, Visa, Mastercard e Itaucar. Seguindo para a bebida alcoólica, aí tem umas mudanças bem interessantes. As marcas que eles mais gostam é Heineken, depois Brahma e depois Budweiser. Enfim, e aí no que eu consumo de fato, que eu compro é Brahma, Skol e Smirnoff. Nossa. Então tem uma mudança grande. Então a Admira tem as marcas ali, enfim, o que você percebe aí, uma inversão. Em bebida não alcoólica, seguiu as primeiras muito parecidas e depois, porque o ranking sempre foi as 10 principais, né? Eu tô falando as 3 para não ficar muito extenso. Certo. Mas a gente teve como desejada aqui, então Coca-Cola, número 1, muito disparado, depois Sucos Del Valle, depois Guaraná Antártica, e como a mais consumida, mesma coisa, Coca-Cola, Sucos Del Valle e Guaraná Antártica. Aí entrando como beleza e bem-estar, a marca que eu mais gosto, que o jovem mais gosta, é a MAC. Depois Boticário e depois Natura. E aqui eu mais consumo Boticário, Natura e depois MAC, que foi em terceiro lugar. Aí tem uma questão também de dinheiro. De valores. E é interessante porque também 2 anos atrás, quem estava em segundo lugar era a Natura. E a Natura perdeu uma posição para Boticário, seja na mais preferida, como também na mais consumida. Aí, tirando a MAC, que está em primeiro lugar. De higiene e saúde, aí estamos chegando, enfim, mais para o final aqui desses 13 segmentos. A gente teve Dove, Johnson & Johnson e Procter P&G, né, Procter & Gamble. E aí, como o que eu mais consumo, o que eu mais compro, Dove, Johnson & Johnson e Colgate. Na verdade, a P&G não está nesse ranking. Aí, como viagens... Foi muito legal também perceber que houve uma inversão das marcas que apareceram, que antes eram marcas sempre de companhias aéreas. Agora já entrou alguns sites de viagem, entrou inclusive empresas que fazem hospedagem de uma maneira diferente. Enfim, então foi interessante de perceber como já está surgindo aí essa admiração por outras marcas. Mas aí num ranking, as preferidas, CVC, TAM e Azul. E
como mais consumida, CVC, TAM e Gol. Na verdade, a Azul não é tão consumida. O Decolar apareceu no seu ranking? Apareceu. O Decolar está em quarto lugar como a marca mais preferida do jovem. Então é CVC, TAM, Azul e depois Decolar. Entendi. E aí, como a mais consumida, ela está em quinto lugar. Porque aí vem CVC, TAM, Gol, Azul e aí vem a Decolar. Entendi, legal. De vestuário a gente teve, então, roupa, né? Com a marca preferida, top of a principal, tua, Zara. Depois vem Renner e depois vem Nike. E a gente teve, na verdade, em consumida, Renner em primeiro lugar, depois a Zara e depois a Hering. Então teve umas mudanças aí também. E por fim, falando de operadoras de telefonia, que para eles também é super importante nessa questão da mobilidade, de estar sempre conectado, entrou Vivo, TIM e Claro. E seguiu exatamente essa mesma ordem. Vivo, TIM e Claro como as marcas mais consumidas pelo jovem nesse radar 2015. Nossa, Ricardo, sensacional mesmo o resultado da pesquisa. Tenho certeza que vai direcionar muitos investimentos, muitas empresas vão até repensar suas estratégias. Eu quero agradecer demais a sua participação, gostei muito. E quem quiser, né, ter acesso a essa pesquisa, está no site da agência? Tá, na verdade, não está no site, mas pode mandar um e-mail para a gente que a gente compartilha. Nosso e-mail é marketing, tudo junto, marketing@b2agência, B de bola, numeral 2, agência, tudo junto, na b2agência.com.br. Okay. E aí dá para pegar lá. O site é b2agência.com.br. Então, dá para escrever para a gente compartilha com o maior prazer. Tá certo. Muito legal. Parabéns pela pesquisa e obrigado, muito sucesso para vocês aí na B2. Para você também. Muito obrigado, Bruno. Tudo valeu de bom. Valeu demais. Aí você. E se você chegou agora, perdeu o nosso papo aí sobre essa pesquisa sensacional sobre o comportamento dos jovens, corre lá no canal da gente.com.br, que tem esse programa na íntegra, ou no aplicativo também, na App Store ou na Play Store. Tá certo? Eu te espero numa próxima. Até mais.